Sabiam que existem localidades com mais de 1.500 habitantes que não têm um único posto de abastecimento? Ora, como é óbvio, estamos a falar de localidades rurais do interior do país, em que tipicamente a principal atividade é a agricultura. Agora, pensem nestes habitantes, tipicamente uma população um pouco mais envelhecida e com hábitos muito locais, pensem na necessidade de que são obrigados de se deslocar para ir abastecer não só o seu automóvel, mas principalmente os seus equipamentos agrícolas. A Galp Valley propõe, através de um dispositivo móvel, fazer aqui a ponte entre as refinarias e cada uma destas localidades. Ora, nesta localidade, o local onde o próprio motorista abastecerá a população será definido em acordo com as juntas de freguesia e com as câmaras municipais. Posso dizer que os contactos que fizemos com estas entidades foram bastante interessantes e positivos e todos mostraram uma grande abertura para este projeto. Ora, ao cliente, o que é que será disponibilizado em meios de pagamento? Será exatamente o mesmo que hoje temos nos grandes postos de abastecimento Galp. Estamos a falar dos cartões Galp Frota, Galp Business, Multibanco, Dinheiro, mas também o cartão Continente, que lhes proporcionará descontos que hoje certamente não terão acesso. Ora, agora vocês devem se perguntar como é que chegamos a todo lado. A nossa ideia é criar aqui uma rota semanal que, para além de se adaptar às necessidades reais de cada uma destas localidades, terá flexibilidade suficiente para se adaptar a questões sazonais. Que mercado é que estamos aqui a falar? Para terem uma ideia, se contabilizarmos os 8 distritos do interior do país, o volume de vendas ronda os 1.000 milhões de euros. Retirando daqui tudo o que são consumos nas capitais de distrito e tudo o que são consumos nas zonas onde a Galp hoje já está representada, ficamos com cerca de 40% deste volume. Propomos, com esta solução, chegar a 15% dessa fatia. 15% dessa fatia significa ou ronda um volume de vendas de 60 milhões de euros. Ora, para esta solução teremos um investimento inicial para tanto para os veículos, como para o sistema de abastecimento, plataformas de pagamento e também custos operacionais que passam pelo motorista, gás óleo para as deslocações e manutenção, essencialmente. Feitas as contas, chegámos à conclusão que o break-even deste projeto, mantendo o valor, o preço de venda dos combustíveis, ficará entre o primeiro e o segundo ano. Ora, concorrência. Identificamos como concorrência os postos tradicionais não Galp, porque é esse o mercado onde nos vamos focar, e assim sendo, achamos que devemos avançar com uma experiência piloto em Beja. Porque em Beja? Só porque é a localidade onde a distância entre estes postos é maior. Portanto, para tal, vamos precisar do apoio da equipa do retalho, que nos dará os inputs necessários para a definição destas rotas, e também do investimento inicial previsto de cerca de 400 mil euros para um veículo.